gosta de dar uma renovada dentro de casa, não é mesmo? Para quem ainda não sabe, temos um quadro em nosso programa chamado Toque Retoque. Para participar, é só entrar em contato com esse e-mail que está aparecendo aí na tela. A arquiteta Marcela Cabral visita nosso telespectador para saber exatamente o que ele está querendo mudar. Em seguida, prepara uma proposta de ambientação e apresenta as imagens com o resultado final. E hoje, especialmente, vamos trazer uma retrospectiva desse quadro. Confira! É isso mesmo. Sejam bem-vindos todos os nossos telespectadores que acompanham o programa. Como vocês sabem, há pouco tempo eu fui convidada para assumir o quadro Toque Retoque aqui no Casa Design e aceitei esse desafio com enorme satisfação. Já estamos na marca de 8 programas exibidos. Uma solicitação constante de quem nos assiste é para que a gente exiba o antes e o depois das propostas apresentadas. Então, na realidade, o programa de hoje vai ser uma retrospectiva de todas as propostas de ambientação já apresentadas aqui no programa. Vamos conferir comigo todos esses toques e retoques? Os nossos dois primeiros programas foram estreados com a telespectadora Juliana. Na época, ela ainda estava grávida da sua segunda filha e nos solicitou a proposta de ambientação para o quarto das suas duas princesinhas. Mas não se engane, porque no quarto das meninas ela não queria nada de princesa. Inclusive, tons cor-de-rosa foram proibidos. A ideia foi de elaborar um quarto com o tema de florestinha, com elementos que cativassem as crianças, que ainda dormiam no quarto dos pais. O resultado ficou super interessante e Juliana amou a proposta. O segundo telespectador selecionado foi o Jaime, com quem gravamos o terceiro e o quarto programa. Após a saída dos filhos da sua casa e da sua aposentadoria, ele mora somente com a esposa em um apartamento no bairro de Petrópolis. A ideia, então, foi dar uma repaginada na área social e na cozinha, de forma que ele, que é louco por equipamentos de som e imagem, e a esposa, que sempre está elaborando alguma delícia na cozinha, ficassem juntos, num ambiente completamente integrado, com a predominância de tons neutros e claros, como é a preferência de Jaime, mas com um destaque de cor em alguns elementos, como a sua esposa gosta. Jaime ficou super satisfeito com a nossa proposta de ambientação. Na sequência, Nazilma e a sua casa com a belíssima vista para o mar em areia preta que foram alvo da nossa proposta de intervenção. Ela desejava um projeto sofisticado para suas salas de jantar, TV e estar, onde pudesse receber sua família e amigos. Como resposta, eu elaborei uma proposta utilizando a textura de madeira em paredes, bandos de cortinas e revestindo as vigas aparentes existentes na edificação, além de espelhos, detalhes de iluminação de fita de LED e toques em azul, trazendo para o interior da residência a cor do mar. Nazilma ficou encantada com todos os detalhes apresentados na maquete. Os nossos dois últimos programas exibidos foram com a telespectadora Jéssica. Ela é recém-casada e ainda não tem filhos. Jéssica solicitou a nossa ajuda para elaborar uma proposta jovem e despojada para suas salas de estar, jantar e cozinha, utilizando os móveis e eletrodomésticos que já havia recebido no seu casamento, da forma mais harmônica possível. A proposta apresentada a ela foi de um ambiente integrado, com o uso da cor preta, textura de madeira pinos e destaque para a parede de cobogós amarelos. Ela aprovou a proposta e garantiu que vai executá-la. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado das primeiras propostas apresentadas aqui no programa. E também que vocês tenham curtido com a gente a retrospectiva no Toque Retoque. Aproveito para convidar você a participar do nosso quadro enviando e-mail para o contato@casadesign.tv. Espero ir aí na sua casa e conhecer aquele ambiente que você deseja dar uma renovada, apresentando a proposta de ambientação aqui no Toque Retoque. Até lá! Quer participar você também do Toque Retoque? É só escrever para esse e-mail que está aparecendo em sua tela e aguardar o nosso contato. É bom lembrar que a gente fornece só um estudo de ambientação, como esses que Marcela apresentou nas imagens. O Casa Design não se responsabiliza pelo detalhamento nem pela execução do projeto.
Teremos agora o nosso último intervalo de hoje. No próximo bloco, confira uma matéria especial sobre a Milênio Objetos, que está encantando com a sua nova coleção de adornos natalinos. Não saia daí, o Casa Design volta já. Música.